Mas eu tô precisando. Se tiver muito gelado também, né? Não, eu tô precisando tomar essa chuvarada aí. É, ou porque se vai tomar chuva aí, imagina ficar gripado, doente. Como é que come essa proposta aí? Ficar não, isso é... Tem que tomar isso aí que vai fazer, não vai fazer bem. Hã? Vai me fazer bem. Quero lavar minha alma. Você parece que tá mais tenso assim, né? Não, tô de boa. Hoje eu tô de boa. É que também assim é complicado. Essa situação de confinamento, né? Aí você conviver com pessoas diferentes. Outras bacanas. Digam, as pessoas legais, bacanas, que estão aí dispostas a ajudar, cumprir tarefas, mas enfim. Hoje eu tava meio cansado, mas um pouco mais cansado do corpo mesmo, sabe? Do corpo, cansado. E... Eu falei com a Claudine, com o pessoal, fazer um negócio assim, cara. Cada um tem a sua missão aqui dentro, entende? Lógico. Cada um tem a sua vibe pra pegar. Cara, se eu chegar lá fora, uma pessoa chegar pra mim, pô, Rodrigo, te vi lá dentro, gostei da tua atitude, do exemplo tal que tu me deu, gostei de ti. Já valeu. Já valeu. Se eu sair daqui, 15 caras falaram assim, ó, cara, não gosto do Rodrigo, não sei o quê. Mas um cara lá fora falar isso, cara, tu fala, tô um pouco fudendo. Tô um pouco fudendo. Sabe? Não vai mudar nada. Porque. Pode tomar uma ducha ali. Os caras estão vendo lá fora. Ai. Se quiser fazer agora, tudo bem, senão também quiser fazer depois. Dá um tá joia. Toma dominhozinho, toma. Tá bom, seu minhozinho. Isso compensa. Eu já lavei toda essa parte aqui assim. Não era pra você ter lavado, que eu falei que ela tava sem bem. Isso aí, olha, aí ficou só isso aqui, meu irmão. Tipo, essas coisas aqui. Ali não. Ali não, só isso aqui, ó. Tá. Fica tranquilo, lá. Vou tomar uma chuva. Vai lá. Nada de ruim, sabe? Pode pensar de mim, cara. Não vai mais pra chuva? Já fui. Já foi. É, rapidinho. Oi. Toma banho de chuva. Gostei disso aqui. Então aí, eu vou ficar chiando. Tá chibela. Vocês fizeram xixi. É a parte mais gostosa e é a parte que tem. Ficou a Cláudia falou, separa pra mim, mas, ó, não é pro mal, mas ficou a rapa da panela pra ela. Mas eu vou falar pra ela, mas ficou a rapa da panela, minha parte mais gostosa. Eu também acho, eu também tem docinho acho, e tal. Hora que for lavar, faz assim, ó, você vai lavando, eu vou enxaguando. Aí vai bem mais saco. Tá bom. Eu vou já, só vou tomar esse negocinho aqui, quer? Uhum. Coincidência, deixa eu ver na quarta e quarta. Por que você brigou? Porque não choveu a semana inteira. Ah. E choveu quarta-feira passada. Choveu? Lembra que foi a abertura do programa que tava chovendo? Ó, oh, escreve. O próximo apito vai ser assim, ó. Daqui a 30 minutos começar o programa ao vivo. Porque, né? Terça e quarta, os dias ao vivo. Isso aí. Acho que terça e quinta, isso aí. Ah, pode ser. Oh. Ah. Nossa, esse mingauzinho ainda não salvou, viu? Vontade de comer um doce que eu tava. Verdade.
Lúcia não chegou a separar pra Cláudia um Miguelzinho? Não sei. Cláudia tinha pedido. Mas eu não vi. Também não. Guardou o meu, Deus. Gente, que. Aqui. Não, não é. Ele tá apaixonado. Tá. Doido de amor. Tá. Pois é. Não, mas no fundo é de boa, problema se ficasse boiando aí, ser sugada pelo troço. E eu vou te dar uma moral, não sei quem volta, né? É, eu também não sei, não, eu tô na dúvida. Mas eu tô bem na dúvida. Eu tô na dúvida também. Por isso também que ficou a parte desse bagulho, né? Porque... Ah, contei se voltar, vai ser de novo, estranho esse bagulho. Só que, bah, às vezes, olha, pra dar uma pena, sabe? Pra me perder. Eu vi lá, tô fazendo fama na chuva. Fala assim, ó, levanta a mão. Levanta a mão assim. Não, bem alta. Não, sério, levanta que eu acho que tem uma coisa debaixo do teu braço. Levanta. Não, levanta, ó. Ô, alça, levanta a blusa. A blusa não, os braços lá em cima. É sério? É sério? Vai ser o teu diferencial. Preciso pegar a sombrinha pro meu diferencial. Ah, viu? É. Os peitos, verdade. Algo peito? Olha o espelho agora, olha pro espelho. Cara. Ela vê a cara hoje. O Thiago foi diferente da barba. Não achou? Hã? Não achou ele ter diferente da barba? Tá muito. Ele é top. Agora tem gente aqui que não é top. Tomou tudinho o mingauzinho? Guardei ali pra Cláudia. Né? Eu guardei a parte melhor pra ela, foi a rapa da panela. Guardou? Sim, porque na hora que eu falei, gente, o mingau, ela falou assim, guarda pra pois mim. É, ela falou, aí ficou a panela, a rapa da panela, que é a parte mais então? Gostosa. Pode? Ah, pô, sabia que eu guardei. E aí, assim, porque era obrigada a voltar no grupo mesmo. Mas no copo, eu não veio com o copo pra cá. Tá, Tundão já esperava o Tundão, o melhor amigo do Sacra. Ele se conhece há 10 anos, entendeu? É, o Sacra esperava que eu voltei nele. E o Vitor não esperava porque a gente é brother, irmão, de dormir junto, sabe? Mas ele me falou que voltou, porque ele vai muito pela cabeça dos meninos, cabeça do grupo. E eu falei pra ele, eu te perdoo dessa vez, mas da próxima não. Porque quando os meninos puderam votar em ti, ele volta. Eu não ia te defender até o final. Aqui, ó, não tem essa. Agora não. Dei minha justificativa do meu voto. O Rodrigo fala ficou assim. Todo mundo. Eu não voto porque eu não gosto. Acho isso e isso da pessoa. Ela me fazia um inferno aqui dentro. E meu voto não tá possível. Tu votou em quem? O Sacramento. Isso aí, pode tomar o trem. Pra mim você tinha escondido que você não tinha gostado. Pra mim você não tinha nem tomado. Tipo. Eu quero pipoca, Bianca. É que eu não achei ali, que eu tinha guardado pra ela. Quero pipoca, como diz mesmo. Eu já tô preparado já pra próxima vai votação. Vai ser votado? Vai ser não, vai ser não. Você, por quê? Porque eu sou novo. Pessoas não vai, tipo assim... escuta o que eu tô dizendo, não vai. Eu tenho quase certeza que sim. Não vai. Porque eu sou novo, cara. O pessoal vai votar. Vai ter uma semana, muita coisa. É uma semana aqui, é muita coisa, é muito intenso. E outra coisa. Tem pessoas que tem muito mais motivo pra votar em outras pessoas. Uhum. Eu não seria capaz de votar em ti, sendo que tu não me fez nada. Entendeu? E muitas pessoas aqui pensam assim.
aqui já tem motivo para votar, já tem uma rixa, um motivo, entendeu? Não se preocupe. Todo mundo tem um, dois votos armados. Entendeu? Já tem, a gente já tinha votos além do que a gente votou ontem. Não se preocupe com isso. Eu acho que pelo menos contigo, eu me dei melhor contigo, né? Também não sei. Melhor do que com ela, mas contigo. Em você eu não votaria. Uma semana é muito. É, muita coisa. Só se tu não fizer errado. Mas mesmo assim, eu ainda não voto. Porque meu voto, acho que eu já sei até o que é que eu vou falar. Tanta raiva. Vai ser muito difícil irritar alguém aqui. Vai ser muito difícil alguém me irritar. Sou muito tranquilo, sou muito zen, entendeu? Uhum. Qual é o seu signo? Leão. O meu também. Ai, Leão não é tranquilo geralmente, né? Mas pior que eu sou. Qual a sua data? Agosto, dia 15 de agosto. 10. E o pai faz 19. É? Não, assim... A minha amiga, Gabi, eu vou ser obrigada a comer depois disso. Como assim dormir? É, porque assim... Tô dormindo, sou cansado, sou nebulismo, entende? No dia do jogo eu disse coisas horríveis pra ele. Que jogo da dinâmica que teve que falar na cara. Pelo amor de Deus, o meu tá aqui ligando. Vai acabar a porra de um sol. De falar... De falar, sabe? Que eu achava dela, eu falei mesmo. Mas de hoje, sim, eu gosto dela. Em dois dias a gente pegou, se aproximou e tal. Porque, na verdade, eu sabia que ela... Quem é, Bianca? A galaguinha. Hã? Quem que tá sem esse microfone? Ela era meu voto em mim. Do dia que eu cheguei aqui, a Bianca. Ela sabe, eu falei pra ela. Tá. Só que aí deu. Tomou tudo, Raio? Eu falei pra ela, eu não volto em você, sabe? Porque é bom, porque né? Você é papo, não, eu entrei na dispensa, pensa a cena. Eu falei, eu preciso comer. Preciso comer. Você é fresca, você é patricinha, mas você tem um coração bom, é verdadeiro. E pra mim, eu tô levando esse critério. Ah, quem não tá se fazendo, entendeu? Então eu acho que eu tô se fazendo um bom parte da minha vida, sim. Tá querendo pagar de bonzinho? Tudo lá, entendeu? E hoje eu acho que é uma das pessoas que eu tenho mais conversado, de ontem pra cá, é ela. Aí, tipo, ela, eu tinha até falado com a Angela já. A única pessoa que eu não tinha falado, assim, desde ontem, até que agora, o momento que ela tava aqui, era ela, assim, trocar de ideia. Eu já tinha até pensado, pô, sei lá, acho que ela não foi muito com a minha cara. Não, o jeitinho dela, que ela tem namorado, então ela se preocupa, entendeu? O jeitinho dela. Mas quando ela vai se apegando a pessoa... Ela é bem. É. E eu tô dizendo, no jogo da verdade, eu disse tanta coisa. Ela falou, essa menina não vai olhar em minha cara nunca mais, não foi? Não. E hoje é a pessoa que eu mais converso, quero bem, não quero que saia. Deixei declarado pra casa. Não quero que saia. Não tenho nada contra a Claudinha, adoro a Claudinha, mas não quero que ela saia. Porque hoje eu vejo mais verdade na Bianca. É porque é o seguinte, é mais fácil você, tipo assim, pelo menos a minha forma de pensar. Eu prefiro saber com quem eu acredito que eu sei que eu tô lidando, quem eu não conheço. Porque, tipo, supondo, por exemplo, você, por exemplo. Ah, cara, ele tem um coração bom, ele é preguiçoso. Eu sei que você é bom, mas que você é preguiçoso. Eu sei o que você é. E tem pessoas que você não consegue sentir, entendeu? Dessas pessoas eu tenho medo, porque eu não sei até o que vai, entende? Pessoas assim que você fala assim, não, Patricinha, que seja, o que seja, tipo, cara, é meio que o jeito, sabe? Então, assim, eu, pelo menos, levo pra mim. Eu gosto, na minha cabeça, eu penso o quê? O que eu consigo enxergar, o que eu não consigo enxergar me traz medo. Porque eu não sei com o que eu tô lidando, você entende? Uhum. É bem assim. É, todo mundo, até a dinâmica de você, você sentava, né, no meio, e todas as pessoas falavam o que achavam de você. Então, ela sentou no meio e todo mundo virou pra ela. É uma fofa, esforçada. É, é todo isso mundo votou aquilo. Todo mundo votou nela. Cara, eu fiquei tão sentida. E todo mundo votou nela. Quando falou coisas que ela não faz. Eu vou te falar uma coisa. Não precisa de você ter muito aqui, não. Sabe o que você precisa ter? Só observar. Observa. Quando ela parou... Você vai sentir as coisas. Ninguém vai te falar. Porque às vezes as pessoas falam, às vezes a gente não entende. É só observar. Entende? Observa. Meu negócio é observar. Eu observo, cara, e me decepciono, sabe? De coração. Eu vou pelas atitudes das pessoas. Eu sou muito esquentado, sabe? Eu vou pelas atitudes das pessoas. E uma coisa que me tira totalmente do céu aqui é a hipocrisia. Eu falo, acho que nas câmeras, velho, nas filmagens, já deve ter altas caras e bocas minhas, sabe? Porque tem coisas que a gente não pode falar tudo que pensa.
é, tipo, você nunca me fez nada. Eu vou despejar um caminhão de coisa em você? Não, mas na oportunidade que eu tenho, como eu tive dele aqui, eu já tinha falado na dinâmica, falei na votação, e aqui eu terminei de falar tudo o que eu pensava. Eu não tenho medo. Se eu tiver que sair, eu vou sair com, do jeito que a minha mãe me criou. Depravada, como ele fala, é, o que for, eu vou sair do jeito que a minha mãe criou. Se de, ser depravada é xingar, pois na minha terra só o que tem é gente depravada, porque o povo de lá xinga muito, muito mesmo. E assim, é, quando teve a dinâmica, todo mundo teve a oportunidade de falar o que queria. Ai, Rara. Ah, não, mãe. A cama tá abrindo, meu irmão. Tá abrindo?